always known. Sailor, wherever you wandered, the star that you followed was guiding you home. Always, now and forever, I promise to be there. You're never alone. Midnight, the feeling was so right. We kissed for the first time. That moment I knew. Magic, the sound of the music. It all was so perfect. A dream coming true. Two hearts are wishing on one star, awaiting an answer. Then out of the blue came a bird flying at last. First time out of the nest. You're the sun on her wings. You're the song that she sings. Just a kiss that was enough to begin in this love. For the rest of my life, I'll remember that night. Midnight, the feeling was so right. We kissed for the first time. That moment I knew. Magic, the sound of the music. It all was so perfect. A dream come true. Two hearts are wishing on one star, awaiting an answer. Then out of the blue came a bird flying at last. First time out of the nest. You're the sun on her wings. You're the song that she sings. Just a kiss that was enough to begin in this love. For the rest of my life, I'll remember that night. I want you to show me what your lips don't say, what your lips don't say. Wow. You don't have to think, put it on display, put it on display. Wow. You're playing hide and seek, but I'm waiting for something real. 'Cause I can be your freak. What are you trying to conceal? Perfection. Kiss me on the dance floor. Kiss me in the night. I wanna probably kiss me on affection. Olá, saudações mais uma vez, muito obrigado por estar aí, na casa de vocês. Fala, mama Eu maravilhosa. tô aqui encantada com tudo que tá à minha volta hoje. Não tá Inclusive lindo de você viver? que tá lindo. Você tá lindíssimo de preto, a gente tá Não, combinando, eu sou você viu? aquela tralha de sempre. Não, né? você tá maravilhosa. E falar em maravilhoso, o Buffet Finesse dessa vez, como sempre, mas dessa vez ele arrasou, né? Você Tô sabe até que gago, vocês viram, é né? uma das casas de São Paulo que eu prefiro para fazer meus aniversários, né? Eu gosto também muito. Porque eles O são Bruno, a muito direção. legais, a direção da casa é muito gentil com a gente e eles têm ambientes maravilhosos aqui, Não, né? e essa reforma, olha que lindo esse teto, essa tô parede. falando, eu me sentindo Você numa sabia que nuvem essa, de estrelas. que essa parede por cima verde... e por baixo. Essa parede Você sabia que é aqui planta de verdade isso, É, viu? eu sei. Não é plástico não, tá? Vocês estão em casa aí, desculpa, amor. Aqui não é coisa de plástico, aqui é de verdade. É. Aqui não é plástico. Aqui as nossas flores. Rosas, também, tudo tadinho, ao vivo e a flores. cores. Você vê E que coisa acheios. linda? Linda, né? Eu pedi branca dessa vez, meio rosada. Mais uma vez, excelente noite. Te amo, obrigado por estar aqui. meu bem. Mais uma vez. E hoje a gente vai falar pisos, né? Que é uma coisa que eu particularmente gosto muito. A Mama também, vocês já puderam perceber dentro de casa. E ninguém melhor para falar. Ajudando a decorar esse layout maravilhoso. Sempre peço o help dela.
Não é a Mari Help, mas é a Tainá Help. Tainá, seja muito bem-vinda. In the dark, crash in the dark. And this broken record spinning endless circles in the bar, spin round in the bar. This world can hurt you. Olha, ela tá chique, Você viu? hoje, bonita. Nossa, sonorização, você viu? Aqui nossa equipe é boa, né? Eles Vamos são, falar a né? verdade. Eu Esse adoro. cenário aqui tá maravilhoso. Amor, se relaxa, tira essa poltrona, essa almofadinha daí, se joga que a casa já é sua, o cenário também é seu. Ela já sabe, né? É porque ela já é de casa. Mama, você percebeu que eu troquei a cadeira? Eu vi. Indicação da nossa designer. Pois é, ela é Todas boa. são lindas. A gente sabe que ela é boa, né, no que faz. E tá linda, você Obrigada. viu? Eu falo que ela fica a cara da Beyoncé nova. Olha, Beyoncé fica nova? mesmo, fica. Eu acho. Ah, eu vou procurar pra saber como que era a Beyoncé Muito nova. parecida, gente. É. Cabelão liso, assim, toda linda. Tainá, mais uma vez, E muito hoje obrigado. o Roberto caprichou no cabelinho dela. Você- Caprichou. Roberto, Rô, nosso hairstylist também, a Luara Simões, os dois queridos. A Luara é uma querida, o Rô é um outro querido, são dois que eu amo de paixão. Obrigado por cuidar de nós, dos nossos hairs, tão Hairs. divinamente, né, mama? A gente é bem servido de Não é, graças a Deus. Tá. Tema delicioso, já comecei dando aquela pincelada aqui, pisos que a gente nem gosta, né, mama? Você viu? É, a gente sempre se preocupa, porque afinal de contas, se o cabelo é a moldura do rosto, o piso é a moldura da sala. Com certeza, com certeza. Mas nós vamos falar hoje do quê? De piso Vinílico, e laminado. é vinílico que fala? Isso, vinílico. Tá. Tá, Qual então- que é a diferença? Vamos contar um pouquinho pra quem tá dentro de casa, né, mama? Porque É, eu tem já uma ia diferença, né? perguntar isso também. Tá. O piso vinílico, ele vem do vinil, do PVC, certo? Então ele é trabalhado, fabricado através disso. Então ele é mais emborrachado do que o laminado. O laminado, ele é bem mais rígido, porque ele é da madeira, ele vem da madeira. Então ele acaba sendo mais rígido, tá? E em relação à textura, o laminado, ele fica mais preso a texturas da madeira. Então, se você quiser Como assim, mais preso? mais preso. Porque o vinílico, você consegue pegar outros estilos de piso. Então, se você quiser um piso claro, sair da ele textura casa da com madeira. outros, é isso? Marmorizado, Exatamente, né? marmorizado. O vinílico, ele consegue fazer essa imitação toda. É. Já o laminado, não, ele só vai pra parte da madeira. Então, ele consegue ser mais O claro. laminado é aquele que você até pode fazer móvel de cozinha, que é a mesma coisa, só que esses são de imitação da madeira. Exatamente, ele é só de imitação da madeira. E aí, o que acontece? Você consegue ter vários tons, mas ele só imita a madeira. Então, você consegue um Aliás, mais são claro. lindos, né? São lindos. Eles são mais claro, mais escuro, mas tudo com rajadinho da madeira. Já o vinílico não. O vinílico você consegue uma outra textura, consegue imitar a madeira também, se você quiser. Se não, Granito. pode. O Tem uns vinílico que tem um estrelinha. leque. Você põe Verdade, fazer mama. qualquer tipo. Olha, Fazer gente. quadriculado. O vinílico tem um leque infinito de variedades. Olha, eu não sabia. Eu jurava que era o piso laminado. Por Deus do céu. Não, laminado é só. Olha, uma vez me perguntaram, aí vou perguntar pra você. Tá. Não sei se eu tô fazendo antipropaganda. Né? Pode, fique à vontade. Dizem que o piso laminado, Aham. o piso laminado, ele é um pouco delicado. Que se você arrastar um móvel, ele vai fazer Arranhar. um vinco. Porque eu sei disso, porque eu estava na casa de Palmeirinho, Onofre, e ela tinha acabado de pôr. Misericórdia, Eu fui- acabou com o piso da mulher. E eu fui puxar uma poltrona, e a poltrona fez... Arranhou Ela tudo. olhou pra mim, eu olhei pro chão e tinha feito uma coisa, uma vírgula assim. Eu falei, ai, Palmeirinho, o que é? Ele falou, tudo bem, tudo bem. Depois Mas eu eu troco. vi que ela ficou constrangida. Tipo, já foi E eu mesmo, né? também. Agora. E eu também. Então, como é que a gente tem que fazer para cuidar, por exemplo, de um piso que fica lindíssimo? Você consegue pôr classe em cima disso, você pode pôr ele com vernizes e tal. Como é que a gente tem que cuidar de um vinísio desse? Porque o outro é mais fácil, porque é só passar um pano e tal. O laminado, ele é recomendado você só passar a vassoura. Não passa pano Nossa, úmido. só não isso? passa. Não precisa de um pano úmido, Só nada? vassoura. Não pode. Ixi, tá Quando vendo? tem- Não pode ter toque de água. Quando tem Mentira. aquele marido bêbado que vem e vomita na sala, como é que ele Então, faz? como é Tem que faz? ser, caiu, Mata o limpou. marido. Caiu, limpou. Porque não pode deixar ele pegar a água, não pode ter contato muito constante com a Mas isso água. por quê? Por causa do
Por causa do material. Por causa da É muito cola. poroso. Não, eu por causa acho. do material em si, tá? O material, ele é muito frágil à água, então a água cai e infiltra. E ele incha, é isso? Exatamente. Então, Entendeu já não- por que que o meu, Entendi, na época, virou uma bolha? Nossa, gente. Vocês em casa devem estar passando isso. Vocês estão vendo nós batendo papo aqui? Olha que legal esse tema. É lindo, mas dá trabalho. Ou Com seja, certeza. mas não é tão prático, né, mama? Não, e pra quem tem animal de estimação, eu sempre falei isso olhando pra você, esquece. Eles arranham. Esquece, tenho porque 3 em além de ser muito frágil, que são arranhar, ele é muito liso. Então, Pra o patinar. Estão animal... arranhando porque eles vão escorregando. Exatamente, eles vão escorregando, aí eles vão passando, vão escorregando e fora vai pra- acabando com o piso. Fora pra quem tá dentro de casa, que tem filhos pequenos, criança, Também. né, mama? Que é um perigo. Ou pessoas de mais idade. Com Porque certeza. se ele é mais fácil, ele não adere tanto. É. Eu tenho Ao- uma amiga que já não está mais entre nós, que é a Carmela. A cozinha dela era todo de vinílico, imitando uma espécie de granito. Ela tinha há muitos anos. E você, quando ela fazia faxina e tal, ele parecia que tinha sido colocado há um mês atrás. Né? Ele tinha, lógico, o desgaste normal, mas ele ficava muito bonito. E é material mais caro ou mais barato? Depende. Dependendo do modelo do vinílico, ele é mais caro que o laminado. Mas dependendo, você encontra uns mais em conta. Então depende muito do modelo em si. E o vinílico, ele é bem mais fácil de limpar, né? Porque você passa um paninho com água, ele já limpa. Além de que ele é antiderrapante. Que ele já imita Olha, uma que borracha, interessante. então ele é melhor para animalzinho de estimação, para criança, para idoso. Então ele dura mais, é mais confortável, né? O Eu, tempo. eu posso perguntar? Eu estou perguntando porque eu tô, Pergunta, deve, tô com não. um caos Vai. familiar mesmo da minha casa. Pergunta. Eu, na minha casa, no banheiro, eu tenho aquele emborrachado que é umas moedas, assim, sabe? Ah, sei. Um azulão. Mas eu tô tão enjoada daquilo, eu tô achando ele tão feio. Se eu pôr um vinílico, ele escorrega muito? Não, o vinílico é indicado para banheiro. Para banheiro, para casa em si, para lavabo, pode colocar. Mas só não coloca lá na parte do box em si, tá? Mas pode colocar do lado de fora. Mas eu, por exemplo, eu tomo banho fora do box. Então eu já tô vendo que eu não posso botar. É, porque aí a água já cairia diretamente. Se fosse assim, fora do box, se você tomasse dentro do box, você só ia sair, ia pingar um pouco de água, mas você ia secar com pano, então tranquilamente. Mas aí esse contato direto também não pode ficar muito exposto. Você pode passar um pouquinho de água, mas não pode ter essa exposição Ah, então, por exemplo, direta. na cozinha não pode lavar. Tem que Ser pano. varrer e passar pano. Isso, pano. Tá, já não vou pôr mais. É, porque se. Vou ter que É fazer parte- um emborrachado mesmo depois. E quanto tempo, né, mama, de durabilidade? Olha, é que é martilha planejada, tá, gente? Tem hora que eu troco mesmo, porque a Tainá já dá risada. Tem hora que eu chamo ela de Tainá, de Má, é tudo, né, tá? Eu já viro aquela coisa só. Durabilidade de um e a do outro. Os dois são bem duráveis, bem duráveis. Então, se você souber cuidar direitinho, ele dura aí por muitos e muitos anos. Mas o vinílico, a durabilidade dele é maior do que o laminado, por conta mesmo dessa questão de exposição à água, se cair um pouquinho. A questão também do sol, se o laminado ficar muito exposto ao sol, ele acaba manchando. Ixi, Tá? gente, então, quer dizer, o não pode fazer nada com sim, ele. O laminado ele é mais É muito indicado. delicado mesmo. Então, Fica ele é- lindo, mas é muito Então, mas- delicado. Não, Ele é lindo, mas você não indicado pra pisa, áreas né? internas. Não, pisar, pisa. É só De meia, os né? cavalos que nem eu, que nem alguns Eu. parentes. Que aí estraga. Que aí estraga. Aí você utiliza em áreas internas. Então, área de loja, que não vai ter exposição a sol nem a água, para É sala, por isso que para loja tem dormitórios, entendeu? Aí, assim, o laminado perfeitamente. Você só vai passar uma vassoura e acabou, tá? Aí, agora, a questão, se for uma área de serviço, já indico o A vinílico. área úmida, então, Área vai no úmida. vinílico. Não que caia água diretamente, mas que você sabe que pode correr o risco que vai cair um pouquinho de água, evita o laminado. Recomendo o vinílico. Olha que coisa interessante. Você começou falando. Mama, pergunta também, porque tem hora que eu esqueço. Não, também Tô só eu perguntadeira falo. hoje. Você falou já nós começamos falando da diferença de um para outro. Diferença de. Tu faz me rir. É.
de um para outro é muito grande? Ou o investimento não interfere muito? Não. É mais pela opção de escolha mesmo. Não, assim, ó. O laminado, se eu não me engano, ele tá por volta vai dos 30 e pouco até uns 200, 300 reais. Tem O faixa. metro? É, isso. O vinílico começa lá também, nos 30 e pouco, Tá mas muito só que aí próximo, ele vai até 3 mil, igual eu te falei, dependendo do personalizado, dependendo da estampa, ele acaba sendo mais caro do que o laminado, mas depende da estampa que você quer, da textura que você quer, então depende muito da sua escolha. Lá numa emissora que eu já trabalhei, os corredores... Pode falar nome se A você da Gazeta, quiser, tá? o da pode, Gazeta, pode tudo falar. é piso vinílico, tudo, né? E eles têm os personalizados, que eles têm umas estrelas azuis e tal, que é a coisa dele. Em alguns locais, eles têm há muitos anos e ele praticamente não se desfez. deteriora. Mas em alguns locais onde passa arrasta muita coisa, ele vai gastando. Mas aí é fácil porque ele não tira o piso todo, ele tira o quadrado E coloca de e novo. coloca de novo. E Esse você vê, a também televisão é uma área de muito fluxo. Porque tem as câmeras, tem os equipamentos, tem as Sim. gruas, tem tudo isso, né? O vinílico, ele é mais resistente que o laminado, mas não quer dizer que ele é intocável em relação a móvel. Então, se você Entendi. pegar um atrito muito forte, ele também danifica, tá? Mas isso todos, Mas né? é Né, isso. mama? Se tá com móvel com uma ponta mesmo, gente, né? Que geralmente com uma pedra, você saiu, tá com um Acaba salto. arrastando. Eu sou campeão disso. A minha sorte é que eu tenho piso em casa graças a ela, a gente trocou. Ela falou, Paulo, você usa salto alto. Então, mesmo que você ande, um tênis, entra uma pedrinha. Uhum. Aí você entra dentro de casa, tá com a caca feita, né? Porque você pisou, vai riscando, né? Arranca o sapato. Então... Já entra descalço. Então, mas aí quando o convidado chega, a gente não pode pedir pro convidado arrancar o sapato, né? Dependendo do convidado, você pode. Eu arrancar, peço, tirar o sapato. mas quando não é tão íntimo, né? A gente fala, né? Porque a gente fica com esse medo. Eu tenho uma vizinha minha que a gente nem precisava perguntar, porque ela tinha um monte de sapato fora da casa. Então a gente sabia que era para entrar e tirar o sapato. Então a gente faz isso. Aproveitar o gancho que vocês falaram de sapato de salto alto, também tem essa diferença entre laminado e vinílico. Conta O pra laminado, se você tiver com salto alto, ele faz aquele barulhinho, sabe? Toque, Toc, toque, toc, toque, toc, toque, toc, toque. toc. O vinílico, Cavalinho, né? já não, por ser emborrachado, ele já abafa o som. Então ele já não tem esse som tão alto. Olha que interessante isso. Do andar de cima, né? Isso, aí você não Verdade, consegue sim. escutar aquele barulhinho do salto. E para andar em cima dele tem que andar com cuidado, porque senão faz que nem um móvel. Arrasta e arranca. Né? Dá pra mesclar ele com todos os pisos? Dá Por sim. exemplo, eu quero pôr porcelanato. Dá sim. Se Uma você- parte da sala, na outra eu quero pôr piso, vinil ou laminado. Sim, normalmente a gente vê isso muito em apartamento, né? Essa mescla de pisos. Porque normalmente na cozinha é o cerâmico, o porcelanato. Aí chega na parte da sala e dos quartos, ou é vinílico ou laminado. Aí deixa mais o cerâmico, o porcelanato para cozinha, para área de serviço e banheiro, que são áreas úmidas que para pessoas que realmente gostam de lavar, né? Porque aí eles aguentam mais questão de água, balde, mangueira, aí já aguenta melhor, né? Então a gente consegue sim fazer essa mescla e fica bem bonito. Pergunta, mano. Então, eu, por exemplo, eu tenho taco na minha casa. Isso é uma matéria para você falar para frente, tá? Só vou sugerir agora. Tá bom. Porque pisos também me interessam muito. Então eu queria saber como cuidar bem do taco, se ainda é moderno, se fazer aquele cimento queimado também é legal, uma casa inteira, por exemplo, dependendo da casa. Aí você me explica isso na próxima. Pode deixar, Tá que eu bom? vou estar aqui eu vou trazendo tudo tentando direitinho. fazer uma pauta para o futuro. A mama Vai tá dar falando, todas eu tô as me informações. ajeitando, porque ela tá tão linda. E eu tô todo fino, mas eu tenho que ficar igual com essas duas. A mama tá linda mesmo, mas esse Não tá colar linda, maravilhoso Tainá? dela. Tá linda. Isso aqui é Ela tá vagabundo. maravilhosa. Tá não tá? linda. Vagabundo, sabe quanto eu vou Olha. falar o preço? Eu posso falar o preço? Pode. Eu compro muito tecidos no braço Uhum. para fazer os vestidos. E esses colares estão sempre lá. São colares de pedraria. Sabe quanto eu paguei nesse? Quanto? Quanto? Nesse nada. Porque eles me deram de presente.
Mas ele não custa, ele custa menos de 10 reais. Mentira. Ó, é menos de 10 ele é reais. lindo. Eu comprei meia Ele é dúzia. lindo. E ele é lindo. Eu comprei lindo. meia Eu compro também um monte. Que é pra Eu vejo fazer essas coisas vista. baratas. Eu gosto de tudo. Eu mesclo tudo. Luxo com coisa mais simples. É o que dá pra fazer. Não Eu tem acho jeito. maravilhoso, né? A nossa vida é o que dá Eu pra sou fazer. assim, eu misturo tudo. Joia com semi-joia, com tudo e fica ótimo, né, mamãe? É Eu isso aí. adoro. É a mesma coisa quando a gente vai vestir a nossa casa. Tem que fazer isso. Com Tem que certeza. saber o que é melhor e o que é melhor mais barato. Entendeu? Saber a diferença das coisas, porque... E também produtos que durem, né? Com certeza. que você Não vai sabendo a comprar qualquer diferença- coisa pra sua casa também, que a durabilidade não vai ser muito A boa, gente né? sabendo a diferença, que nem desses dois pisos, a gente sabe, vou pôr, sei como funciona e sei como tratar. E vou ficar de olho quando vier alguém em casa para puxar um móvel, eu falar, para! Não puxa, vai arranhar. Deixa que eu respira. faço. E botar aquele feltrinho embaixo dos pezinhos, porque Com aquele certeza. feltrinho ajuda bastante. Né? Pegando já a frase de vocês hoje falando de qualidade, mama, a gente sabe que nós estamos em pleno século XXI e muita coisa mudou muito rápido. E quando se trata de empreender, principalmente nós que somos donos da nossa própria empresa, é o caso da Martilha Planejados com a Tainá, você, nós somos autônomos, né? A gente tem uma preocupação muito grande em fazer com que as nossas empresas cresçam, Se não desenvolvam e cresçam. só de desenvolvimento, mas financeiramente também. E por trás do financeiro sempre tem a gestão e entre outros fatores que a gente vai saber, e principalmente para você em casa que está querendo ser um franqueado, a gente está com uma delícia de pessoa, que é a Simone Cavalcante, CEO da Central Franquia. Si, entra, seja muito bem-vinda. Ô, bonito! Things fall apart, but nothing breaks like a heart. Yeah, nothing breaks like a heart. We'll leave each other cold as ice and high and dry. The desert wind is blowing. Eu vou te falar uma coisa. Nossa, tô me sentindo a country agora com essa eu, música. Eu adoro conhecer pessoas francas. Né não? Francas. E ela Simone deve é ser, ótima. porque ela trabalha com franquia, né? Eu sabia que a mãe ia falar isso. Exatamente. Simone, mais uma vez, muito obrigado por estar aqui. Eu que Delícia, agradeço. né, mama? A gente Pois está é. com uma empresa para falar de expansão de franquias. Imagina você dentro de casa que está pensando em abrir qualquer franquia. Eu já sou mais atrevido. Eu vou numa franquia de um McDonald's, já vou numa franquia de um Louboutin, já vou numa franquia de uma joia, de uma Tiffany, Porque você uma tem Martilha cara. Planejada. Você tem cara dessas franquias. Eu adoro, meu amor. A gente já nasceu todo trabalhado, ó. Pá, aqui. Então, mais uma vez, muito grato. Uma excelente noite em nome da Mami, meu nome. Para você de casa, nós brincamos aqui bem rápido, mas a Simone é CEO da Central Franquias. E já fazia tempo que eu queria trazer uma empresa neste segmento, vocês sabem disso, para o The One. E agora temos essa honra de ter a Simone aqui conosco. Si, conta um pouquinho Oi. como você foi cair de paraquedas no Às meio vezes da não bucha. foi tão de paraquedas, Não, né? foi, porque mexer com franquia, com franqueado, meu amor, Não é é pra só qualquer pipoco. Verdade. Conta um pouquinho pra gente, por favor. Conto. Primeiro, eu que agradeço. É um prazer imenso estar aqui, lógico, em nome Muito da Central obrigado. Franquias. Boa noite, né? Todos que estão em casa. Então, assim, eu sempre fui da área comercial, né? Sempre gostei de pessoas, sempre gostei de trabalhar com vendas. E a Central Franquias começou disso. A gente começou fazendo a expansão de uma marca, né? Não tínhamos ainda a empresa aberta. E aí fizemos a expansão. Hoje essa franquia, futuramente eu vou citar ela, está com mais de 90 unidades, né, vendidas aí Brasil afora. E aí a gente sentiu a necessidade de realmente abrir uma empresa e foi aí que surgiu a Central Franquias lá atrás, em 2017. Devido a essa demanda de amigos que são franqueados e que têm franquias e que precisavam desse help, é isso? Exatamente. Então, assim, hoje a gente fala de franquias. O que é uma franquia, né? Não falando de grandes marcas, assim, mas a gente tem Mas marcas... pode também, não tem problema não. excelentes. Pode, Aqui nós lógico. somos todos democráticos, né, mama? Tem espaço pra todo mundo, tem mercado pra todo mundo, tem que falar das emissoras sim, Sim. tem que falar dos nossos amigos sim, eu acho que tem que ser dito, sabe? Também acho, Né? com certeza. Então a gente começou fazendo expansão para essa marca. E aí outras empresas que já estão aí no mercado há mais de 20 anos nos convidaram também para fazer a expansão. Então a Central Franquias, ela começou assim, né? A gente fazendo expansão para algumas marcas. Então hoje a Central Franquias, ela tem um departamento jurídico, que é um departamento que ele faz a formatação também daquela marca, daquele
café, daquele restaurante que não é uma franquia. Então a gente também tem essa parte, essa área, esse departamento que faz essa formatação. E temos o departamento comercial, que é esse departamento que não falo quase nada, gosto Você de falar. que faz, né? Que eu que faço, Vamos dar uma junto com uma equipe. pincelada super rápido dentro da Central. Uhum. A cereja do bolo, o que a Central Franquias proporciona ao seu cliente? Olha, nosso cliente hoje, principalmente, é a franqueadora, né? Então, a gente atende 8, 7 marcas lá dentro. Depois, vocês podem acessar o nosso site. Tá aqui, ó. Enquanto ela tá falando, tá aqui. na tela. Exatamente. Acesse o site, vocês vão ver lá as marcas que a gente trabalha. Então, hoje a gente atende essa franquia porque eles precisam de alguém para atender, para verificar um ponto comercial, para ver o perfil do franqueado. Porque, assim, às vezes você quer abrir um perfil, uma franquia de café, mas às vezes não é o que você se identifica realmente. Às vezes, então, a gente dá essa assessoria desde que você vai abrir, né? Pontos comerciais. A Central Franquias também, ela trata pontos comerciais com shopping centers do Brasil inteiro. Então, por exemplo, além da gente fazer a expansão, atender o cliente desde a primeira ligação até a assinatura do contrato, a gente auxilia também nessa busca e avaliação do ponto comercial. Então, assim, a franqueadora que quiser crescer, que quiser expandir aí Brasil afora ou até mesmo no exterior, ela contrata o nosso serviço, né? E a gente vai ajudá-la a crescer aí Brasil afora e até outros países que a gente está indo até para Portugal. Beleza, agora. eu ia falar disso, mas vocês vão ver ela sempre no The One. A gente deu uma pincelada rápida só para vocês conhecerem um pouquinho da Central Franquias. Tá, tem alguma pergunta para Simone? Que você que tá logo querendo expandir também, Mama. tem Eu alguma queria. Pode Pergunta. falar. Por exemplo, eu sou uma pessoa que gosta de chocolate. Não Dois. gosto muito, eu não gosto Dois. muito, mas Gosta. vamos supor que eu goste muito de chocolate e queira abrir uma loja de chocolate. Certo. Eu posso escolher uma marca mais famosa ou uma menos famosa. Aí eu chego para você e falo assim, eu quero uma franquia de uma loja de chocolate, que pode ser uma loja física na rua, pode ser um quiosque no shopping. O que eu tenho que fazer? Eu pago para você e você procura e a pessoa do chocolate é que monta tudo para mim do jeito que eles querem, porque eles têm que manter o padrão. Não é isso? Eu estou entendendo certo? Mamãe, é assim. Por exemplo, no caso, a franquia de chocolate, a franqueadora, ela tem que contratar o nosso serviço. Aí, quando a mamãe chega falando que quer abrir essa franquia, aí sim eu vou apresentar se essa franquia estiver cadastrada Na conosco. tua empresa. Exatamente. Eu Aí posso chegar para sim. você e falar assim, ô querida, você tem uma chocolateria aí, uma fábrica de chocolate na sua empresa de franquia? Aí você fala não. Aí eu tenho que me contentar ou você vai atrás de uma franquia para Eu vou mim? atrás, mama. Ah, Eu vou faz atrás. essa Eu vou consultoria atrás. também. Então isso aí é Vocês- legal para Eu vou saber. atrás, eu Vocês- falo, olha, franquia, eu tenho hoje um candidato que abriu chocolateria, então assim, vamos fazer aqui uma parceria, vamos contratar nosso serviço para a gente poder fazer e atender o nosso cliente. Sim, mais uma vez, obrigado por estar conosco. Eu que agradeço. Vocês vão ver a Central Franquia sempre no The One, com a Mama, comigo, com os nossos convidados. Então, já vai vendo o contato aqui embaixo. Nos próximos a gente vai trazendo mais dicas, dúvidas que eu sei que vocês terão, né? Que tem temas bárbaros pra gente falar disso. Mais uma vez, eu agradeço. Que saudade eu tava de vocês. Graciosas as duas, muito lindas. Não é? A que Tainá, agradeço. a Martília E a planejada. gente não puxa saco não, viu? A gente fala o que a gente é acha. muito verdadeiro mesmo, é. A gente é muito de Tem que ser, né, da mano? realidade. Que é Eu acho. Que é tão falso ficar bajulando, né? Mas pode É ficar verdade. aqui. Pode ficar que aqui. Nós vamos falar com a Tainá, depois nós vamos pro break, a gente vai tricotando aqui, a gente tá achando que ela vai sair daqui, não vai não. É isso aí. Né? Tá, quer falar alguma coisa, dicas? Fique à vontade que a casa é sua, você sabe disso. Dica eu já dei pro próximo programa. Ela já deu, já ficou com esse tema aqui para trazer para o próximo programa, Tá tá? Agradeço mais essa oportunidade de estar aqui com vocês dois hoje, tá bom? Obrigado, Muito meu obrigada amor. por me receberem aqui. Beijos, linda. Vai decorar, vai fazer aquele designer, gente, eu bato nessa tecla tanto e é verdade. Não tenta fazer um serviço de porco. Trabalho, sabe? Aquela economia porca que sempre Vai dá gastar duas vezes, ruim. sabe? Exatamente. A Mama resumiu tudo. Você vai ter um custo. Para isso existe uma Central Franquias, para isso existe uma Martília Planejados com a Tainá para fazer com que o seu investimento, a sua empresa, a sua casa fique com a exclusividade que você, que tá aí, merece. Então, Martília Planejados com a minha Tainá queridíssima, que faz o layout também comigo, né, e com a Mama do nosso cenário, aqui no Buffet Finesse.
Então entre em contato. O meio do ano tá aí, vamos renovar, vamos mudar? É com a Tainá. Tem presente, como sempre, que você merece. E dessa vez os presentes são incríveis. Fran, Adoro. a nossa diretora da FR Mídia Digital, trazendo presente para nossa Tainá, que é uma querida, merece, para o nosso convidado. O da Simone já está separado depois que ela já ganhou, a gente vai mostrar depois. Para você que está buscando um equilíbrio na sua vida, isso é muito importante. Eu falo porque eu sou extremamente pilhado. E às vezes a gente dá um curto-circuito. E eu trouxe com todo o amor, todo um carinho, um produto que é zero açúcar, vegano, é um multivitamínico da Equilíbrio Oficial, que a Elaine, a nossa parceira CEO, desenvolveu junto com o seu esposo, que é um químico. Um produto, Tainá, que vai deixar você plena 24 horas do dia, porque são 3 kits. O meu tá aqui, eu vou mostrar. Esse que eu coloquei dessa vez é o Matinal Green, para vocês verem em casa. Para a hora que você levantar, aquele multivitamínico para ficar a manhã toda boa. Tem também o Energy, que é para o dia todo, para você trabalhar tranquilo, sem cansaço. E o Dreams, que é para noite. Então, um presente para você da Equilíbrio Oficial. O contato tá aqui embaixo. Laine, muito obrigado por cuidar bem de nós todos. A mama tá com na mão, ó, que é o Dreams, que é para dormir bem, né, e acordar plena. Então entre em contato, tua saúde tá ruim? Equilíbrio Oficial. Vamos para um leve break, eu vou continuar com a Tainá, com a Simone, nós aqui, eu e a mama tricotando. Voltamos já. Spinning less circles in the bar, spin round in the bar. Olá para você que chegou agora e perdeu o primeiro bloco, né, mama? Tava incrível com a Tainá, né? Pois é. Matilha Dicas Plan- maravilhosas. Pisos, né? Pisos. Vai decorar? Quer saber a diferença dos pisos? Tainá planejados, Martilha planejados, né? Maravilhosas. Antes de mais nada, quero agradecer a Cláudia Russa com as semijoias lindíssimas que eu tô amando. Muito obrigado. Que honra. Tem umas peças tão lindas, né? Eu vi, cada uma mais bonita que a A outra. mama recebeu uma, depois vocês vão ver, ela vai fazer o vídeo vou mostrando. mostrar. Então, Cláudia Russa, muito obrigado pelo presente. Mais uma vez, quero agradecer aos CEOs da Canto Alemão e Companhia por esses móveis lindíssimos. Maravilhosa. Assinando o nosso cenário. E nós vamos falar de um tema hoje muito interessante, que eu particularmente acho muito relevante também. E ninguém melhor para falar desse tema, se tratando de saúde bucal, com o meu dentista pessoal e de vocês também aí de casa, Dr. Luiz. Seja muito bem-vindo. Bem-vindo, doutor. Spinning less circles in the bar, spin round in the bar. This world can hurt you, it cuts you deep Tudo bem, and doutor? leaves a scar. Things fall apart, Tudo bem, nothing fique à breaks vontade. like a heart. O senhor cada vez mais simpático, né, Breaks doutor? like a Jogar heart. aqui, gente, para o cenário, você fica mais à vontade, já joga, já se joga aí. Cold as ice and high and dry, the desert wind. Ó, eu tô falando que eu já tô me sentindo country. Já, você viu que já entra ali dançando. Tá bom. A música tá boa. A música Só tá falta entrar a Dolly Parton. Não é? Antes de mais nada, Luiz, muito obrigado. Eu que Doutor, né? agradeço. Luiz, aqui eu já sou íntimo, então eu chamo de Lu. Excelente noite, muito obrigado por estar aqui novamente. Aceito o nosso convite. Eu E que é um agradeço. prazer ter a Ô. Clínica Luiz Neto conosco aqui. Eu soube, eu tô estranhando que um odonto venha falar de macumba aqui. É, porque hoje o nosso tema é o quê? Bruxismo. Legal, gostei. A mama é ótima. Luiz, mais uma vez, tá todo bonito e elegante, né? Tá, então já Você falei viu? logo de cara. Você viu? É o nosso odonto galã. Cada vez Não a gente é? precisa ficar mais apresentável, Obrigado. né? Doutor, esse tema, nós brincamos aqui para ser leve, né? Mas é um tema muito sério, né, mama? E eu falo porque eu também tenho uma das primeiras coisas quando eu me tornei seu cliente que o doutor detectou nos meus dentes, além do desgaste, foi devido ao bruxismo. Sem eu falar nada, ele já percebeu, né? Que é o que um cirurgião dentista, um profissional no segmento faz, né, mama? E o que é o bruxismo? Vamos explicar em casa. Todo mundo já ouviu falar o significado, mas nunca explica Todo direito, mundo tem né? na família. É, não, e ninguém fala direito o que é, né? É verdade. Em primeiro lugar, mais uma vez, obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês.
Para mim é sempre uma alegria, é uma satisfação estar aqui com vocês. E eu trago esse tema hoje de bruxismo porque está cada vez mais forte no nosso meio hoje. Muito. Eu acredito que pelo menos aí uns 80% da população, ou até mais, se não for 100% da população, sofre disso. Mentira, E tudo não isso. sabe identificar. Então, assim, hoje, na verdade, o que eu quero simplesmente é trazer para o paciente, você que está em casa, né, tentar identificar, opa, será que eu tenho bruxismo? Né, para nós profissionais é fácil identificar isso, agora para o paciente não. E o que seria o bruxismo? Bruxismo hoje é diretamente ligado aos dentes, é um desgaste de dente, tanto do ranger de dente quanto o apertar de dente. Travar, né? Isso, travar o dente. Então, assim, esse é o bruxismo, o ranger e o apertar de dente. Então, assim, mas só que isso acaba desencadeando vários outros sintomas, vários outros problemas, né? Tanto de ATM, isso vai... ATM seria o quê? É um movimento que nós temos aqui da mandíbula com a maxila. Seria Então, aquele desgaste, é isso? É uma lesão, não? Sim, na verdade, a ATM em si nada mais é do que uma atenção temporomandibular. Olha Então, que é interessante. uma cavidade que nós temos aqui no crânio, que a mandíbula encaixa Se ali. encaixa. Ali é a ATM, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito. Então, com o apertar e com o ranger, você acaba gerando uma disfunção desse movimento, tanto da nossa musculatura quanto dos ligamentos. Né? Então, tudo ocasionado também, não só pelo bruxismo, mas hoje, né, o principal deles é o bruxismo. Doutor, Entendeu? uma das coisas que eu tenho curiosidade de saber, essa coisa do ranger dente, de esfregar, tem a ver com algum nervo? Tem a ver com o cérebro? Alguma coisa que o cérebro comanda? Hoje, Ou não? assim, que nem eu falei, hoje o bruxismo, ele está interligado com vários sintomas. Né? Hoje, assim, principalmente depois dessa época da pandemia para cá, isso aumentou cada vez mais. Hoje, e o principal fator dele é o emocional. Então, tudo está ligado aqui. Está tem ligado que ter aqui, no cérebro, está ligado aqui no coração. Então, assim, são vários sintomas que a gente precisa tratar para poder melhorar a condição do paciente. Bruxismo e ronco estão unidos? Não, são coisas diferentes. Tá. Coisas que é possível tratar, mas são coisas diferentes. É Então, porque- o bruxismo está ligado direto nos seus dentes. Então, é tudo energizado, né? Então, tudo ali você sofre com isso. Então, se range, se aperta, né? Principalmente no período noturno, né? Que ali Que é você está durante o travado. sono, o sono. Né, tá travado, tá rangendo. Então, assim, imagina toda essa bagunça que tem, toda a sua musculatura, toda a sua a cavidade, tanto a mandíbula quanto a maxila, o seu crânio, tudo isso sofre. E tem o tratamento, é muito difícil? Existe tratamento? Não, tratamento simples, é lógico. É assim, volta a falar, existe cada caso. Os casos mais graves, que às vezes você precisa até intervir com cirurgias, ou às vezes há casos até mais simples. Né? Casos simples que a gente pode tratar até com uma plaquinha de bruxismo, uma plaquinha de acrílico, uma plaquinha Aquela de que resina. a gente coloca, que é transparente, né? Isso, Seria exatamente. essa plaquinha. Só aí você já libera, só isso já ajuda como bastante. se fosse uma dentadura? Não. Põe? Ou aqueles protetores aquela plaquinha de hipoxia invisível. põe na boca. Não. É como se fosse aquilo. Isso, é algo bem transparente. Né? E para isso, uma simples placa de bruxismo já ajuda bastante. Inclusive, eu até trouxe uma aqui, Ai, só para ótimo, terem, só pra gente ver, né? só para ter uma ideia como é essa plaquinha, né? Parece até com esses tais alinhadores aí para poder alinhar os nossos dentes. Transparente, né? Bem confortável, leve, né? De acordo com E é o molde. silicone? Ele de silicone? Não, é resina. É uma Precisa ser uma resina. resina Dura? dura. Ah. Porque o que acontece? Toda a sua atenção vai ser descarregada nela. Lógico, eu não posso simplesmente entregar para o paciente. Eu preciso fazer todos os ajustes, tudo bonitinho, O para molde, poder... tirar o molde, Isso, tudo mesmo direitinho. depois de entregar, eu preciso ajustar os pontos adequados para poder... É que nem uma dentadura, que você bota e a pessoa tem que adaptar ela para sua boca. É isso? Sim, Mais ou menos. podemos, mais ou eu menos entendi, isso. eu entendi que é uma coisa... Certo? Então eu tiro o molde do paciente, faço uma para ele, somente para ele. Só ele que pode usar porque é no molde dele. Então uma plaquinha simples, só isso já ajuda bastante.
Já evita desgastar o dente, evita de apertar o dente. Com isso, nossa ATM, nossa musculatura vai ficar mais leve, vai ficar mais tranquilo. Volta a falar, cada caso é um caso. Por isso que é importantíssimo procurar um profissional para poder descobrir o grau Saber dele. se é só essa plaquinha ou se é a Isso, cirurgia exatamente. que vai fazer. Ok? Então, assim, não adianta chegar lá na minha clínica, doutor, quero uma placa de bruxismo. Opa, peraí. Saber se você precisa, né? Vamos ver o que está acontecendo. Às vezes, assim, precisa tratar um emocional da pessoa. Opa, você precisa procurar um outro profissional. Tratar a questão dela psicológica para depois ser indicado para Mais um uma profissional. pergunta de curiosa aqui. Por exemplo, as mães, às vezes, notam que seus filhos, quando são pequenos, têm essa coisa do bruxismo. Aí o senhor vai e trata. Ele não vai perder o bruxismo durante um pouco de tempo. Se ele crescer, tem que ir fazendo novas... Na verdade, assim, a gente precisa primeiro tentar identificar o que está acontecendo. Como eu falei, o bruxismo é um fator emocional, principalmente emocional. Né? Dependendo da idade da criança, nós adultos, nós temos meios de extrapolar. A gente está com algum problema, às vezes sai chutando balde, às vezes sai empurrando um, sai E a empurrando criança já outro. não tem. A criança não faz isso. A criança não sabe nem expressar aquilo que ela está passando. Então vai ser liberado tudo na arcada dela. Então, assim, Isso o ideal... desde criança pequena mesmo. Sim, eu tenho meus filhos, meus Meu próprios irmão filhos tinha, também. Meu irmão tinha de pequeno. Meus filhos também. Eu tenho o filho mais velho que ele range muito dente. Então, assim, é um meio dele liberar essa emoção dele. O ideal que é a gente estar mais junto, tentar descobrir o que está acontecendo, tentar participar da criança. Né? Hoje, infelizmente, a maioria das crianças, não vou falar a maioria, mas tem muitas crianças hoje que são de pais separados. Então, uma existe boa um parte. fator É o caso. emocional grande. O trauma, né? Né? O trauma da Então, assim, separação. e é liberado de alguma forma, e é liberado na arcada dentária. Aí, às vezes, até a própria rejeição de Certo? alguma Então, coisa. só a placa vai ajudar, mas não vai tratar. Na verdade, assim, a placa não é um tratamento. É um uma atenuador ajuda do pra não, desgaste. isso, é uma ajuda para não evoluir. O senhor falou de tratamento. E que ele não resolve, né, mama? Ele não soluciona. Só que, por exemplo, eu vou falar de mim. Tenho certeza que vocês aí em casa, né, mama? Eu creio que você também, outras pessoas, vão ter os mesmos sintomas. O primeiro em mim, que foi detectado pelo Dr. Luiz, eu não tinha problemas de dores de cabeça. Nunca tive. Comecei a desenvolver de uns meses para cá. Foi quando o doutor percebeu, porque ao travar os meus dentes para dormir, e em algumas situações no decorrer do meu dia, eu começava a forçar esse nervo e eu sentia, mama, a cabeça inteira parece que apertando, assim, é uma coisa horrorosa. Eu acho que eles passam isso dentro de casa. Isso é decorrente do bruxismo também, Exatamente, né? exatamente. E a placa, ela vai Vai amenizar ajudar. esse atrito. Isso. O que acontece? Ela vai criar um espaçamento na musculatura, um relaxamento. Tanto é que não é uma placa de bruxismo, é uma placa miorrelaxante. É para relaxar. Tá vendo? Esse é o nome técnico, miorrelaxante. Aí sim você consegue liberar. Então, assim, as pessoas estão sofrendo de dores de cabeça, né? Estão sofrendo de um cansaço na mandíbula, né? E um dos fatores pode ser o bruxismo. Olha que interessante. Ok. E às vezes a gente nem sabe que tem, né? Exatamente. Mas é por isso que eu tô É só um falando. dentista que vai saber. Porque você vai ao médico, tomando remédio para dor de cabeça, faz um monte de exames E não resolve. Não é nada disso, é o bruxismo. Então as E geralmente pessoas... o paciente não vai lembrar de falar para o médico que tem bruxismo, né? Eu não conheço nenhum que lembra. Doutor, tô aqui, ó, aqui foi ótimo. Estou aqui e, sei lá, tô com dor de cabeça porque eu acho que é bruxismo porque eu travo a minha boca ao dormir. Ou Então, mas assim, se o paciente chegar com isso ao médico, aí ele automaticamente ele vai mandar procurar um dentista, certo? Sim. Mas muitas vezes o paciente também não sabe. Então procura o médico vai fazer o quê? Vai achando que é fazer outra um exame coisa. geral e não resolve. Então, às vezes, dores no ouvido, né? Também ocasionado pelo bruxismo. Eu não sei Né? se é a mesma coisa, mas no meu tempo de garotona, tinha uma pessoa, eu não lembro se é da minha família ou se é de vizinho, que ele tinha esse negócio do bruxismo e um dia ele travou e não conseguia abrir.
Não conseguiu abrir. Nossa, é credo. possível acontecer É possível, é possível, é possível. O que acontece? O bruxismo, como eu falei, esse grau aí já é um caso de apertamento. A nossa mandíbula, ela tá dentro do crânio, né? Ela tem um disco ali, ok? Ela tem um disco. Como Para o nosso poder abrir joelho, e fechar, como tudo, exatamente. braço, tudo. Abrir e fechar. Rótulas, né? Muito tempo ele sofrendo de bruxismo, né? Sofre um desgaste nessa região. Tem hora que ela vai, em vez de ser um disco, um redondo, né? Que é disco, ele fica acaba quadradinho. quadrado. Então, na hora que ele faz esse movimento, ele sai da posição e não volta mais. Aí, lógico, existem técnicas para poder fazer isso. Torta, assim. É isso, exatamente. Eu tive um paciente há pouco tempo, fazendo uma profilaxia, uma limpeza nele, ele abriu a boca e não fechava mais. Misericórdia. Entendeu? Então, assim, já é um grau muito elevado. Então, e aí nesse existem caso, técnicas tem para que pôr isso. placa, né? Platina Então, também, tem todo, eu né, pedi uma alguns cirurgia. exames de imagens, né, para a gente ver a complexidade disso e fazer cirurgias, E é alguns dolorido casos. isso, que quando acontece? Não, na verdade não é dolorido, é desconfortável. Porque assim, a não, pessoa não, fica com medo de não conseguir mais fechar a boca. Então, assim, a dor dela já é nesse sentido. Misericórdia. Mas não a dor em si da mordida aberta, mas aquela impressão, poxa, e agora? O que aconteceu? E aí tem que ser cirurgia mesmo, né, pai? Sim. Existe algum aparelho para bruxismo ou não? Seria Não. só esse? Esse já é suficiente. Lógico e o que espaçador, né? hoje a gente já tem muita coisa evoluída aí, né? O Botox alivia bastante, já ajuda bastante. Olha, mas Botox, então não vai ter mais problema, né, Ben? entendeu? ter mais Já tô repuxado. Não, mas assim, o Botox nessa região Eu adoro. é um Botox terapêutico para poder ajudar, não estético. É, diferente. Ah, é terapia. Ah, tem essa Aliás, diferença eu também, tenho. né? Aliás, Entendeu? Já ajuda bastante. Fazendo Não propaganda. é uma solução, né? Então, assim, quem partir para uma simples placa, a saber identificar isso desde o início, já ajuda muito. Olha que maravilha, Entendeu? gente. Já E- ajuda. e- Pergunta, e- Mama. E realmente o Botox hoje em dia, ele não é só para tirar as ruguinhas da gente. Ele serve Não. muito, até pra gente que tem problema de paralisia cerebral. Na tá se verdade, usando Botox. surgiu mais para terapêutico, né? É. Aí que hoje a gente está migrando para estética. Além do desgaste que se dá nos dentes, como eu tive, devido ao excesso de travar, né, de bruxismo, porque a gente nem passa nervoso, né, mama? Nosso dia é tranquilo, a gente não tem estresse, né? Dorme bem, acorda bem, aquela coisa maravilhosa, né, mama? Dentro disso tudo, com a placa, esse desgaste, se a pessoa não cuidar, o que leva esse desgaste? Porque desse problema surgiu o desgaste. Do desgaste, o que pode acarretar mais devido ao bruxismo? Perda dos Perde seus os dentes, dentes. né? Perde os dentes. Tá bom, eu tô com um paciente lá, né, que assim, ele ficou tem com medo mais... de falar, porque ele acha É. sério falar perda dos dentes. Aí É. ele fica... E eu tô com ele falar. Eu falei do paciente lá, tem mais de 30 anos que ele sofre disso, ele nunca identificaram isso para ele. Eu tô reconstruindo todos os dentes dele. Misericórdia, por causa de Entendeu? Então, Olha isso. assim, ele perdeu pelo menos uns 5 milímetros aí, cada dente. 5 milímetros de Entendeu? dente, mama. Então, eu estou fazendo todos os olha dentes que é- dele, um por um. É muita coisa, gente. É. Entendeu? E ficou assim. Lógico que assim, a nossa musculatura ela se adapta com a situação. Então, se você perde os seus dentes, a sua mordida ela vai ficando cada vez mais murcha. O seu aspecto vai ficando mais murcho. Né? Não adianta A botox musculatura para poder toda- levantar isso. Toda a musculatura faz isso. Olha que interessante. Aí você- Eu não sabia. A gente chama isso de DVO, entendeu? A dimensão vertical horizontal dela, oclusal, né? Então, assim, quando você aumenta isso com os dentes, ele vai sofrer com dor novamente, até a nossa musculatura aceitar, até a nossa Nossa, musculatura imagina, adaptar. mama, você passa a dor porque trava, acorda com dor, trava a boca, todo músculo. Que isso? E isso, a longo prazo, aí você perde É seus muito dentes sério. todos. E Nós teve estamos gente que brincando já aqui, mas- morreu, Então. não por isso, mas já morreu de velho e tinha isso de velho. Então, É verdade. E não sabia. Esse senhor aí, um senhorzinho incrível, ele me procurou lá para fazer o protocolo. Que isso? Os implantes, porque ele não tinha dente.
né? Eu pedi umas imagens para ele, tinha umas raízes muito bonitas, umas raízes fortes, né? Robustas. Eu falei, não vou tirar esses dentes. Então Olha, eu estou isso que é legal, tratando né, mano? dente por dente. Isso é que é bom, porque tem profissionais, não é crítica, tá, gente? Mas nós sabemos que hoje a gente, você tem que saber em quem confia, né? Infelizmente é assim. Pessoa, por dinheiro, vai lá e arranca metade dos seus dedos, né? Faz aquela coisa toda. E o Dr. Luiz tem esse carinho, tem essa qualidade nele que não é porque ele é meu dentista, mas eu gosto muito, que é a honestidade. Ele não cria coisa para fazer onde não precisa, né? Como eu contei antes, há muito tempo atrás. Por que eu tô falando isso? Daqui a pouco vocês vão saber. Porque eu tenho os meus amálgamas, né? Que é isso não. E aí falaram para mim que eu tinha que trocar pelos de porcelana. Não é que é ruim, mas no meu caso, os meus ainda estão muito bons. Então não há essa necessidade. Mas teve profissional que chegou em mim e queria trocar, mano. Por quê? Era mais O caro. dinheiro, exatamente. Então isso eu acho muito legal na clínica, porque não é só o doutor, né? É ele e uma equipe. E aí, pegando isso da equipe, para falar tudo isso, para chegar nisso que eu acho bárbaro, a gente tem que dar um... O bruxismo acarreta vários problemas. Sim. Desde o emocional, Sim. que nós já sabemos, até a parte de dor de cabeça. E pode até virar uma enxaqueca, porque uma coisa puxa a outra, então é muito sério. Vou usar um aparelho, quero ou preciso usar um aparelho. Seja ele colado, ou daquele meu chiquérrimo que a gente vai falar depois, que eu já estou usando. Esse que eu uso, ou qualquer outro aparelho, ele entra como tratamento também, não aquele colado, óbvio. Mas esses outros, ou não, ou tem que ser sempre a plaquinha. Não, o alinhador, ele não é para isso, mas ajuda. Então, porque ele também fica na Entendeu? boca. Que assim, quem usa aparelho não tem como usar essa placa de bruxismo. Por quê? O aparelho está movimentando o seu dente. Entendeu? E esse aparelho é um molde da sua boca hoje, dos seus dentes hoje. Você manter isso por quanto tempo, eu não sei dizer. Aí se ele muda de posição... Então, exatamente. Então, assim, está em movimento. Então, como é que você vai colocar uma placa depois que ele movimenta? Não tem lógica isso. Entendeu? Ele para De repente movimentar. entra, né? Mas vai parar de movimentar o seu dente. Olha que interessante. Mama, tem mais alguma pergunta? Eu tenho uma Que nosso sugestão para a próxima pauta. Tem, Eu tô fala. sugestionável hoje para todo mundo, né? Hoje a mama tá ótima. Manda. Não, porque são coisas que eu tenho curiosidade de saber, Ah, porque eu às vezes não sofri nada nem na vida, nem com parente, nem com nada, mas que eu tenho uma curiosidade. Por exemplo, acho que em umas próximas pautas, por exemplo, a gente sabe que muito dentista, muito odontólogo faz harmonização facial. Olha, Eu como quero a Thalena pensa. saber o pró e o contra de fazer uma harmonização facial que é tão em moda hoje em dia. Eita, doutor Perfeito, Luiz. Olha lá, perfeito, lá vem a perfeito. voadora. perfeito. Adoro profissional. A calma Vou dele, ter- se vou- sou eu, já tô só. Vou tentar esclarecer da melhor forma possível. Senão, vou trazer uma especialista lá da minha Olha, a gente clínica vai ficar, para a porque gente quer poder saber conversar. essas coisas. Quero saber, vou fazer pergunta disso. Gente, vamos continuar, que nosso tempo já estourou. Sigam a clínica do Dr. Luiz Neto, né? Odonto Integrado, eu adoro. Eu entro lá, meu amor, parece que eu tô dentro da clínica de spa, porque... Eu vi as fotos. Você viu? E Olha esse sorriso, amor. Tá, cara. É dele? O carinho dele, de toda essa equipe. Então eu sou muito grato de verdade por sempre chamá-lo aqui no The One. E ele remaneja e dá um jeito. Obrigado pelos pacientes do Dr. Luiz, pela compreensão. E nos ceder esse tempinho dele aqui. Muito obrigado por esse carinho com a mama, comigo e com todos os outros. E tem presente. Falar em carinho, tem presente sempre. Fran, nossa diretora da FR Mídia Digital, cuida do nosso digital, nosso marketing digital. Tá bonita, hein, mulher? Não consegui te mandar beijo direito. Pro Dr. Luiz Dadinho Flores, meninos, muito obrigado pelas flores do nosso cenário, mais uma vez. E a Equilíbrio, trazendo pro Dr. Luiz aí um multivitamínico incrível, para além de cuidar dos dentes, cuidar da parte interna, né, doutor? Né, mama? Adianta nada ficar com dente lindo e dente tá podre, né? Perfeito. Precisamos de muito equilíbrio. Não é? O bruxismo é isso. Doutor, se o senhor quiser falar alguma coisa, a mama também fique à não, eu vontade. quero agradecer que ele veio e que na próxima vez traga o nosso tema, né? Agradeço mais uma vez pela oportunidade, né? Obrigado. É muito importante o paciente começar a observar alguns detalhes. Opa, é uma dor de cabeça frequente, o remédio não está mais funcionando. Opa, deixa eu procurar um profissional da área, procura um neuro, se não for suficiente, procura um dentista, a gente vai dar solução.
É isso aí. Ok? O contato da clínica está aqui. Entre em contato com o doutor. Muitos dos seus problemas, né? A gente tenta sempre ser leve aqui com o The One, mas a gente sabe que a gente está vivendo num mundo de pessoas doentes. Doentes mesmo. Tanto de caráter quanto emocionais. De várias doenças. Eu acho que já que muitas vezes o caráter a gente não consegue mudar de uma pessoa, porque é a escolha dela, não ter, né? Enfim. Mas tem coisas que dá pra gente amenizar na nossa vida. E eu sou prova disso porque eu tive bruxismo. E tenho ainda, né? Que eu tenho. E as minhas dores sumiram graças ao tratamento do Dr. Luiz. Então o contato tá aqui. A gente vai continuar tricotando. Mama, uma excelente noite pra você. Pra nós e pra vocês de casa aí. Uma semana abençoada pra vocês. Pra vocês de casa também. Tá com dor de cabeça? Não tô dizendo pra não ir ao médico. Vá. Mas antes, entre em contato com a equipe incrível da clínica do Dr. Luiz Neto. Para ele ver, para fazer um diagnóstico se é isso mesmo ou de onde vem. E aí sim, você tem que correr atrás da sua saúde, que é o nosso bem mais importante. Amo vocês, tenham todos aí em casa uma semana iluminada. Até mais. It's blowing. Remember what you said to me? We were drunk in love in Tennessee, and I hold it. We both know it. Nothing gonna save us now. Nothing gonna save us now. With this broken silence, by thunder crashing in the dark, crashing in the dark. And this broken record